ponchi acá, le lata sonando tao. Good morning, buongiorno, buenos días a todos los otros de la zona total. Un programa son aquí da toca do skunk com vocês, Tavares. Sunday, beautiful day, a lot of snow outside, com vocês, galerinha internacional, aqui nesta zona total internacional. Estamos trazendo com vocês aqui na Zona Total uma entrevista internacional. Aí com vocês, só mesmo 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 personagens. That's a lot. Foi o Tavares. Essa Zona Total Internacional com vocês, galerinha. Vocês verão o que jamais viram deste cidadão. Aí com vocês, o próximo personagem. O Dudu Alegria. But Zona Total, it is coming soon with you. Zona Total virá com vocês uma coisa legal. E aí virá as piriguete. Com vocês aqui na Zona Total, a nova galerinha internacional. Vocês virão essa zona acontecer para vocês. Aí tá galera da Zona Total. Aí com vocês, anda mal. Verão que a Zona Total acontece. Assim, com muita loucura internacional, deste mentor e tradutor da Zona Total. Andaman, Sunday, Andaman, aqui da Zona Total, um beijinho a todos, internacional. Good morning, Sunday. Andaman, Goyo, Lahurima. Estamos com saudade de Lahurima. Ahuremita, Lapovita, Amipoio. Que saudade de Mihurima. Estamos acá pela toca de Lahurima. Aonde estamos indo a continuação de Zona Total, uma programação que necessitamos. La Hurima, oh Hurimita, que saudade de ti, me ponho. Oh Hurima, oh Odaná, eu vou buscar me ponho. Tu tá tomando conta de ponho e está botando os huevos. Eu quero, louco, eu quero, não quero huevo, não. Eu quero que tu cuide, vem, de todos os poios. Pessoa como tu, tenha um coração muito grande. Graças por tomar conta de Hurima. Anda, não. Saudade de Hurima. Hurimita. Oh, tu tá cuidando de poio, Hurima. Aí você tá, isso foi. Tu já hecho uma casa bonita, guapa para Hurima. Anda, não. Estamos acá no globo, sim, e traduzindo para tu. Hurima,
Mucho gusto. Agora estamos aqui também com nossos outros amigos, esta obra aí, René Sampaio. Esta obra, René Sampaio, continua acá, porque decoração de la zona total. Zona total. Uma programação que irá voar em março. Seguro. Março. É março? Sim. É março? Não. É abril? Não. Em tu casa. Enfim. A zona total estará sendo feita para vocês. Aí. E nós outros acá transmitindo para vocês com muito gosto a este humilde, humilde, a muito gosto, humilde apresentador de la zona total, trazendo por com vocês todos e hacemos de muito gosto la zona total, zona total, muito gosto. Todos los otros. Una presentación de este danado aquí, ¿no? De que botaste, aí, güey, que botaste neste mi café. Ay, não, tá parecendo que tu misturaste algo em mi pollo. Que passou, está um frio do cacete acá. Não sei que passou, muito frio. Que passou, güey, que meteste em mi, misturava acá em mi pollo. Né, mi pollo, este danado, la zona total, trará vocês aí, muito gosto, seguro, everyone, thank you very much to be with us over here, and la zona total, uma programação que estará muito, muito, muito em breve no ar. Zona total. Uma programação legal. Programa de alegria. Esse danado pronta todas conosco. Aí com vocês. Internacional. Zona total. Uma programação legal. Aí galera, como vocês sabem, Sunday, a água que vira, transforma, nos derrete. Sem ela nós não sobreviveremos. A água é a vida. A vida vem de Deus. Quem somos nós? Apenas um palhaço, divertindo, trazendo a sabedoria, a união a todos vocês. Aqui seremos um só, fazendo todos esses personagens a vocês. Com muito prazer, trarei a zona total com muito orgulho. Thank you very much, everyone gonna be for the zona total. 11 characters gonna be. 11 characters. I am the only one gonna be all 11 characters. Five girls and six boys. That's the story about just a fictitious story I create, and I'm gonna show you the world, everyone around the world. Do you like my show? Fine. If you don't like it, fine anyways, because I don't do for you, I do for my Lord. That's the thing. That's the huge difference. And I don't care wherever you go. If you believe my Lord, the light's leaving me and they can shine on you. The same lights I ask my Lord to give to me can share with you
of the day anywhere in the world. My Lord can give you the same rights, but you have to open your mouth and say it. I accept your Lord. That's it. Long as you say this, you accept my Lord to be your Lord. You're set. He's gonna save you. He's the creator. He's the one created all the heavens and the earth, only one. He's gonna save you. Believe if you wanna believe. If you don't wanna believe, you can keep it do whatever you wanna do. And he's accept you exactly like you are. I don't care. I mean, human beings like you are. We humans today only believe. Only believe whatever you can see, whatever you can touch, whatever you can feel. You forget about the Creator. You forget about law. Because we are human beings. If you see beautiful ladies out there, you are wise, Creator, because you have a sin. Like every human being does. But who cares? Who are you to judge somebody else? Anybody and everyone have their own life. Let them live their life. Let them do whatever they wanna do. Like I say to my kids, you know? Do what I say to you do. Don't do what I do, because I do have a sin. We are human beings. All the human beings have a sin. That's what I try to say to you guys. If you have a sin, give your sin to my Lord. Ask him to forgive you. He can forgive you. My Lord, he's the creator of the world. That's the only one I know. That's the only one I trust. Myself, my family, my friends, anyone I don't know, I ask him for to help you, but you have to accept him. As long as you accept him, you'll be saved. Because the money don't buy you happiness. The money don't buy you salvation. You're gonna die with your money. You're gonna go down with your money on your graveyard. Yep. So sorry. I don't want your money. I want you also for my Lord. Thank you. And my Lord bless you. Oh, hey, double thunder. Oh, hey, double thunder. Eu sabia falar algumas coisas bonitas na minha infância. Que tal elas como assim? Segura na mão de Deus. Divide o tempo, não se atropela no tempo, porque o tempo não te pertence. E sim a Deus, malandragem. Cai na real, Jesus te ama e eu também. Tavares, danado! Eu quero saber quem me escurou. Alguma coisa no meu café. A programação lá vai bater na bunda da véia. A véia vai ficar... Esse não é desse café. Vai, esse café é meu. Aqui, eu entrei aqui na toca do Skunk e alguém misturou alguma coisa no meu café, porque eu tô vendo até avião. Ó, danado esse avião. Misturou alguma coisa no meu café aqui. E esse danado tô vindo até avião. Esses danados eu vou dar um soco nesse avião, que eu vou matar esses aviões assim. Danado, eu tô vendo esse danado. Esse danado vai vendo que misturou alguma coisa no meu café. E agora eu tô parecendo que eu tô burrado igual cana fina.
isso. Quem misturou tá antigamente misturado, parecia que colocaram argan na minha cachaça. Agora botado argan em café. Quem meteste argan em café? Acá! Nela zona total. É uma zona de surpresa geral. Internacional, esta zona total. Eu estou vendo um avião temprano. Isso, acá todo funciona, güey. Vá vendo, vai hablando, habla as pessoas. Ah, avião, ah, eu tô vendo já o avião. Olha o que eu estou vendo acá também. Gostei, vamos fazer uma viagem 360 graus. Acá, lá, total. Esse que tá pensando nela vida, tá borracho, mas borracho que jo. Esse está pior do que Gabriel Pensador. Pensando nela vida, buscando nela vida. Acá, nela zona total. Thank you, pal. Diga-me tudo, animal. Zona. Me ajuda, bunda. Vai ajudando na bunda. Da bunda da Maria Pepe. Total. Escancarando, escancarando. Aqui, Maria Pepe. Oh, Maria, quem dera. Maria Pepe. Do cachulé. É espanhola, tá mostrando a bunda aí, ó. Ela já está mostrando a bunda pra vocês verem. Aí ali desse jeito, não adianta. Essa véia da Maria Pepe aqui com vocês, diretamente do estúdio, tudo alegria. Nós estamos encarando tudo. Estamos aqui fazendo as gravações para o estúdio da Zona Total. É, não pode botar lá, tem que botar lá. A Maria Pepe do Cachulé. Essa Maria Pepe do Cachulé. Depois que tomar um mé, vai fazer as gravações de Maria Pepe aqui na Zona Total.